Oi, oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Nelderina Ribeiro. Tá começando mais um vídeo no canal. Bora ali, gente, tomar a segunda dose da vacina. Graças a Deus. Deixa eu desligar aqui a luz. Bora lá. Em nome de Jesus, já tô atrasada, agora deve ser 8h54 agora e lá são 9h20. Vou lá. Bora lá, bora lá, bora lá. Pode ser, irmã? Sim, a segunda dose. É. Vou tomar aqui. Será que não pode? Então, gente, eu vou tomar aqui, ó, no Buquiô. Só que tem um detalhe, meu marido estacionou o carro ali atrás. Eu não me atentei que aqui é drive-thru. Então ele foi buscar o carro. Já tem uma fila enorme de carro. Mas é isso. E tá chegando muito carro aqui, ó. Só Deus, que é grandão, ó. Então, vou tomar a vacina de dentro do carro. Que maravilha. Aqui também dá pra fazer a carteirinha, sabe? É, né? Acho que sim. Ai, gente, que lugar lindo. Eu vim tomar a vacina no lugar certinho, né, amor? Sabe onde é que eu vou fazer a carteirinha? Lugar que eu amo. Eu acho que vou tirar um braço aqui. Olha que coisa linda. Nada ali. Estamos aqui, ó. Esperando, né, amor? Tamo mais uma furadinha, gente. Graças a Deus. Chegou o dia da segunda dose. Ele está no cadastro ali, ó. Tá postando. Olha lá. Bom dia, irmão. Que aventura! Vai tá vendo, tá filmando. Esse corpo da hora, hein? É o beijo, mano. Sim. Sim. Meu documento e a carteirinha. Obrigado. Valeu, hein? Vai descer? Ela vai fazer aqui. Ótimo. Me filma. 0,5 ml, tá bom? Meio tá bom. ml. Pode relaxar bem o braço. Isso. Boa. Seringuinha vazia, tá bom? Tá. Só pressionar bem o algodãozinho pra não sangrar. Tá bom. Parabéns. Tá, já pode ir? É. Estádio de beisebol? É, vou jogar beisebol. Jogar beisebol? Estádio aí, ó. É. Ah, tá. Aí tem competição aí, campeonato de beisebol em São Paulo. Que chique, bem. Agora nós estamos indo embora, gente. Olha, gente, vem aqui atrás, só desse aqui. Esse
frascos de arroz. Pelo amor. Ó. Fez 29 frascos de arroz. Vou levar alguns. Peguei esses ali. Cheguei em casa e já tomei a segunda dose, como vocês viram. Graças a Deus, né? Eu consegui. Espero que todos vacinem e que faça efeito realmente, entendeu? Que imunize de verdade. Então é isso. Eu passei no mercado, fui comprar cuscuz branco. Comprei, gente, ó. O mercado não tava pra ouvir direito. Tô mostrando pra vocês o cuscuz branco. Mas esse é o cuscuz branco, flocão de arroz. Esse cuscuz aqui é maravilhoso. Aí eu peguei 4 pra mim e 4 pra minha mãe, que a minha mãe mandou comprar. E eu entrei rapidinho lá no mercado. Mas foi tranquilo. Aí no outro eu fui e comprei esse aqui, essa bandejinha aqui, normal, pra fazer o almoço. E um suquinho pro almoço também. E é isso, gente. Eu vou levar agora na casa da minha mãe, né? Esse cuscuz branco. E eu já tô com vontade de fazer e comer. Mas eu acho que eu não vou fazer agora, não. Morrendo de vontade de comer cuscuz de arroz. Morrendo de vontade. Falei, depois da vacina, eu vou lá. Chamei meu amor pra gente ir lá, a gente foi. E em relação à vacina, eu não tô sentindo nada. Da outra vez eu também não senti nada. Em nome de Jesus, eu não vou sentir. Mais tarde eu volto aqui e falo com vocês pra ver se eu tive reação ou não. Mas eu creio que assim como da outra vez, eu não vou sentir. Em nome de Jesus. Então, gente, voltei aqui. Tô descabelada? Tô, porque eu tava deitada aqui. Muito bem à vontade, porque aqui tá frio. E eu tô aqui, ó, de cobertinha e deitada no sofá. Mas eu vim aqui falar pra vocês sobre se eu tive ou não reação da vacina. E a resposta é não, eu não tive reação da vacina, graças a Deus. Na primeira dose eu não tive reação, na segunda dose eu também não tive reação. Eu tomei de manhã, como vocês viram, e agora deve ser umas 9h30, quase 10 horas da noite. E eu não senti nada, glória a Deus por isso. E é isso, gente, vamos continuar nos cuidando, né, gente? Eu acho que a gente vai passar um período de tempo, anos, ainda tendo que usar máscara. Mas é isso, gente. Mas eu creio que um dia acabe, né? Né, coronavírus? Um dia você vai embora, né? Em nome de Jesus. Então é isso, gente. Voltei aqui só pra terminar o vídeo. E fiquem com Deus. E até um próximo vídeo, tá bom? Tchau.